eventos. Isto aplica-se muito bem aos cursos que vocês estão a frequentar em comércio internacional e marketing, não é? Marketing e vendas. Sim. Marketing e vendas, deste lado. E comércio internacional, do lado esquerdo. Sim, do lado do coração. Do lado do coração, exato. Ok, bem visto, bem visto. E por isso, estas duas áreas, faz muito sentido este tema que estamos aqui a apresentar hoje. Em primeiro lugar, eu lanço a questão, que ferramentas da área digital nós podemos utilizar para a gestão de eventos, seja eventos online ou presenciais. Hoje em dia até há muitos eventos online que nunca vai substituir o presencial, mas que ferramentas é que vocês conhecem que podemos utilizar para a gestão de eventos? Quais é que já utilizam, ou já ouviram falar, ou acham que é interessante utilizarmos? Mail. Vários sites. As redes sociais. Redes sociais. Obviamente, fazer um estudo dos mercados que podemos atingir, descobrir facilmente os e-mails e enviar os e-mails para os temos uma meta atingida, temos um mercado que é um mercado top, temos um normalmente. Especialmente em mercados que nós não dominamos, como é que podemos obter esses contactos, não é? Exatamente. Muito bem, muito bem. Mais algum meio? Alguma forma? Como por exemplo? Ah, a carta, sim, o papel, a comunicação em papel continua a ser muito importante. Aliás, hoje em dia tem a grande vantagem que nós conseguimos com mais facilidade fazer a ponte entre o mundo físico e o mundo digital. Ou seja, eu posso enviar a carta, o flyer, ou o convite, e isso pode ter ligação para o mundo digital. Através de QR Code, que permite através do telemóvel digitalizar. Se for, por exemplo, imagine até que é um evento pago, em que pode ter um código especial de inscrição que dá um desconto. Então, com esse código, a pessoa vai ao site e obtém o desconto. Portanto, é uma forma de... Aqui, aliás, nos eventos, normalmente é uma boa prática. Um exemplo clássico é o Web Summit, que vai decorrer em novembro em Lisboa, em que uma das formas que utilizam para antecipar as vendas é um ano antes do evento. Os bilhetes estão a metade do preço. Isto já é um evento tão conhecido, tão reputado, que dão-se ao luxo de um ano antes vender bilhetes. Não é para qualquer evento que, se calhar, um mês antes começa a vender bilhetes. E tem o preço que vai aumentando ao longo do tempo. Isto pode ser feito numa escala mais pequena, em algumas semanas ou alguns meses, nós vamos ajustando o preço. É justo que quem paga mais cedo antecipa o valor. Portanto, tem um risco maior, pode não poder ir, ou outra situação, vai pagar menos. Portanto, na carta pode ir essa informação, ou no e-mail pode ir essa informação, ou em campanhas de publicidade. Existem muitas ferramentas hoje em dia para podermos utilizar, para podermos gerir eventos. O próprio website continua a ser um meio tradicional muito importante, o e-mail, como vocês referiram, mas também há outros meios que podem ser utilizados, como as redes sociais que referiram e muito bem. Estas são as maiores redes sociais, pelo menos no Ocidente, se calhar China ou Rússia, aí são casos particulares, mas estas são as maiores redes sociais, começando por Facebook, não surpreendendo, tem 1.7 mil milhões de utilizadores, YouTube 1.000 milhões, WhatsApp, Tumblr, já utilizaram Tumblr, costumam utilizar, sim. Portanto, o Tumblr é um mix entre um Facebook e um WordPress, que é uma plataforma de websites. Portanto, é uma forma muito simples de poder apresentar a informação. Depois temos o Instagram, 500 milhões de utilizadores. O Instagram tem a particularidade de agora ter as funções de página profissional, com estatísticas, com a página, a opção de contacto, de chamada ou de e-mail. Portanto, está muito interessante para fins profissionais. São as business tools. O LinkedIn, a rede social profissional, é importante que todos vocês tenham um perfil, mas também uma organização tenha uma página. O WordPress, já agora recomendo, o wordpress.com para criarem um blog ou uma página do evento. É grátis e é muito fácil, no wordpress.com é como criar uma página no Facebook.
Existe depois o WordPress.org, é a mesma plataforma, mas poderem utilizar no vosso alojamento, portanto, uma solução mais profissional. Mas no WordPress.com é tão simples como criar uma página de Facebook e ficam com um formato diferente de publicar conteúdos, mais organizada, em que têm mais controle da informação, indexada pelo Google também. O Twitter é a rede social dos 140 caracteres, que surgiu até no ano passado o Periscope, que foi anexado ao Twitter. Já que alguém utilizou o Periscope? Sim? Mas já ouviram falar de Periscope? Quem é que já ouviu falar em Periscope? Uma pessoa, duas pessoas. Ok, então quer explicar o que é que faz o Periscope? É assim, eu não faço, sei o que é e já vi. Sim. Vídeos em direto? Vídeos em direto, sim. Exatamente. Que podemos transmitir com vídeos em direto. E foi aí que surgiu o Mobile Live Stream de uma forma mais massificada, foi com esta ferramenta. Portanto, se instalarem a aplicação Periscope, para eventos é fantástico. É fantástico para eventos. Eu até vou demonstrar aqui também a transmissão em direto para o Facebook. Já utilizaram? Quem é que utilizou a transmissão em direto para o Facebook? Uma pessoa também. Utiliza todas. Tudo o que eu perguntar ele vai dizer, sim, eu utilizo. Então, a transmissão em direto para o Facebook pode ser feita em perfis ou em páginas. E tanto o Facebook Live como o Periscope são duas ferramentas fantásticas para eventos. Seja antes do evento, mas especialmente durante o evento, para ir interagindo em tempo real. Então, eu vou aqui ao Facebook. Até vou fazer pelo perfil. E agora, vou colocar aqui no iSet. No iSet, vou colocar só assim. Ok, já estou live. Estou live no Facebook. Quem quiser ver, basta ir ao Facebook pesquisar por Vasco Marques e aparece lá em direto. Portanto, muito fácil de estar em direto. Portanto, posso estar com a câmara virada para mim ou posso estar com a câmara virada para o público. Portanto, posso comutar a câmara. E as pessoas que vão surgindo vão interagindo. Portanto, aqui nos comentários eu posso ir respondendo. Quando eu publicar, quando terminar o direto, posso publicá-lo e fica logo o vídeo gravado. Que a grande vantagem é que podemos interagir com o público. Já agora, quem nos está a ver em direto, comentem de onde é que nos estão a ver. Se cá tem alguém de Cabo Verde, já está preparado para ver. Vão ver, tem lá já o número de pessoas, estão a chegar, 5, 7, 8, portanto, vão chegando o número de pessoas. Ora, cá está. Olá. Também na feira onde tivemos presentes, também fizemos o direto várias vezes. Está aqui a Tânia Miranda, que está na sala de aulas. Onde é que está a Tânia? Ah, está aqui, sempre atenta. O Fábio Pereira. Onde é que está o Fábio? O Fábio não está aqui, está noutro sítio. Fábio, onde é que estás? Conta lá, para a gente saber. Estás no chat? Estarás debaixo da mesa? Escondido? Nunca se sabe. Portanto, é uma ferramenta muito simples de interagir. Ah, o Fábio está na Madeira, correto? Acho que ele está na Madeira. É uma ferramenta muito simples de interação. Esta é uma ferramenta que intensificou-se durante este ano. E para 2017, sem dúvida, que o Mobile Live Stream é muito interessante. Tenho aqui a Raquel Fernandes, de Valença do Minho. Cabo Verde ainda não se manifestou. Elisandra, mas está a entrar mais gente. Estamos aqui numa aula sobre gestão de eventos com tecnologias e estamos precisamente a demonstrar esta ferramenta de live stream. Tenho aqui o João Luís Horta, de Faro. Esta interação que eu estou a fazer é interessante, que é irmos interagindo com o público. Vamos supor que o evento que está a acontecer era de... Tenho aqui alguém... Tânia, Porto, ok. De acordo com o tema, eu ia interagindo com o público. Quando, por exemplo, se vocês estiverem a seguir uma celebridade que são fãs e está em direto, vocês vão interagir na expectativa de haver uma resposta do outro lado. E esta interação é muito interessante. Está aqui o Vítor Martins, do PeopleWare. Abraço, Vítor. Portanto, temos mais pessoas que vão interagindo connosco. Já agora, este computador tem internet, não tem?
Tem. Ok, então eu vou mostrar aqui uma coisa. Eu vou fazer o seguinte. Eu até vou... Eu posso deixar aqui a transmitir? Sim. Posso deixar a câmera para vocês, não se importam? Vai ter mais likes do que comigo, vocês são mais bonitos. Então eu vou fazer o seguinte. Vou deixar aqui a câmera. Vou mudar a câmera para a frente, assim, olha. Olha, cá está. E agora, vou aqui mostrar que nós estamos em direto noutro sítio, também, através daquela câmara. Estamos com duas câmaras em direto. Não é, Ana? Estamos na página do Facebook em direto. Muito bem. Portanto, isto é para demonstrar que nós podemos estar em direto com o smartphone, investimento zero, já têm o smartphone, podem entrar em direto, ou, se quiserem, de uma forma mais profissional, como estamos a fazer ali ao fundo, com uma câmara de filmar e um equipamento que transmite em direto para o Facebook ou YouTube, sem computador, diretamente. Portanto, para isso, basta entrar agora aqui no Facebook. Vou entrar aqui numa conta de testes, só para vos demonstrar. Vamos ver se eu sei a password. Costumo saber. Ok. Agora aqui, barra. Ok, então, na página do Facebook, esta é a página, eu vou mostrar na página e no perfil, esta é a página, se quiserem pesquisar esta imagem, eu vou fazer scroll e há de aparecer, cá está, estão a ver? Está aqui o direto. Esta é a imagem. Em excelente qualidade, em 16:9. Há de aparecer, cá está. Estão a ver como está o som, eu vou colocar um bocadinho mais alto. Vai fazer, se calhar, aqui um bocadinho de feedback. Em excelente qualidade, em 16:9. Estou a ver como está o som, vou colocar um bocadinho mais alto. Vai fazer, se calhar, aqui um bocadinho de feedback. E, portanto, temos aqui a transmissão através da página, que fica no formato profissional. Se formos ao perfil, já será um bocadinho diferente. E a transmissão através da página. Eu vou colocar em pausa. Fica no formato profissional. Ok, tirei o som. Ok. O perfil está neste formato. Vou colocar aqui. Portanto, o perfil está neste formato. Ou seja, qual é a diferença? Fica num formato quadrado. Não tem tanta qualidade, porque é feito por um smartphone, para consumir menos dados. Mais simples, fica no formato quadrado. Portanto, são as duas grandes diferenças e duas formas de transmitir para o Facebook, uma forma muito simples. Provavelmente quem fez deve ter feito por esta forma com o smartphone, mas é possível fazer com uma câmara de filmar também, desde abril deste ano. Portanto, são duas formas de se fazer interação. Em relação ao Facebook, há várias coisas que nós podemos fazer, nomeadamente partilhar conteúdos na página. Podemos também publicar vídeos nativamente no Facebook. Aqui há um pormenor interessante. Eu posso gravar um vídeo sobre um evento que vai decorrer. Aliás, eu costumo fazer isso com frequência. Para hoje também fiz isso e a Alessandra também partilhou. Gravo um vídeo de 40 segundos a dizer, eu vou estar no i7, a falar sobre a utilização das tecnologias em gestão de eventos, vejam online, apareçam, portanto, digo alguma coisa. E este vídeo de 40 segundos pode ser feito com o smartphone, com a câmara de filmar ou com outras ferramentas, vai ter um impacto interessante, porque é uma outra forma de chegar à audiência, com o vídeo, que é um formato que aproxima junto à audiência e é um formato que também tem mais alcance nas redes sociais. Se repararem, quase todas as redes sociais têm ferramentas de produção ou promoção de vídeo.
E o Facebook tens duas, tanto de produção como de promoção. E por isso devemos utilizar para ter mais alcance. E esta é uma técnica que não é muito frequente utilizarmos. Porquê? Porque existe a ideia de que produzir vídeo que é complicado, ou que tenho que dominar técnicas avançadas. Em alguns casos, sim. Mas também posso fazê-lo de uma forma muito simples. Por exemplo, tenho aqui uns acessórios muito simples, que se calhar vocês também têm, que é um selfie stick e um pequeno tripé. Eu vou demonstrar aqui. Depois tenho aqui um brinde para o final. O que é que será isto? Deve ter sido o meu telefone. Se calhar é melhor pôr de outra vez de direita, dá? Ok. Vê se terminou a transmissão. Ok. Então tenho aqui um selfie stick e um pequenino tripé. E o selfie stick normalmente tem uma rosca. Encaixa aqui. E agora temos o adaptador para smartphone, que normalmente vem com o selfie stick. Encaixa aqui. E agora posso colocar aqui o smartphone e gravar um vídeo. Um dos problemas, normalmente, nos vídeos, é que ele não está no ângulo certo. Convém que a filmagem ocorra ao nível dos nossos olhos. Então, agora isto estica. Eu posso, imaginem, até podia colocar aqui. Imaginem que eu ia fazer aqui a minha filmagem. Coloco aqui, ora, nível, não caias. E posso filmar. Portanto, já está estabilizado aqui com um equipamento muito rudimentar. Nem tenho um tripé profissional. Equipamento muito simples. Depois, só preciso ter uma boa iluminação. Um bom som, portanto, eu tenho uma sala com boa acústica ou então utilizo um microfone, posso gravar com um smartphone. Desde que não seja um Nokia 8210, não é? Um smartphone com uma câmera relativamente boa. E conseguimos gravar e publicamos, por isso. Não é preciso fazermos um vídeo muito sofisticado, um vídeo simples. Isso pode ser feito com um smartphone. E isso vai ter muito alcance. Depois, naturalmente, criar eventos. Onde é que nós podemos criar eventos? Soluções. No Facebook posso criar evento. Acham que é uma boa ideia ou não? Ou não resulta? Vai ter visibilidade. Já experimentaram eventos Facebook? Os eventos Facebook são muito interessantes. Não quer dizer que as pessoas todas que vão aderir vão a um evento. Claro que não vão, a maioria não vai. Mas acaba por criar ali alguma interação e algum buzz em torno do evento. Exatamente, traz a visibilidade. Tem que haver sempre alguma validação final, ou seja, dizer que vai no evento Facebook, isso não chega para inscrever num evento. Depois tem que haver um link para formalizar a inscrição, seja grátis, seja pago. Convém que exista. E se o evento for criado como página, este pormenor é interessante, eu posso criar um evento como perfil ou como página. Mas se for criado como página, basta ir à página e criar evento lá, vai ter funcionalidades adicionais. Uma delas é a opção de ter um link para comprar bilhetes, comprar ou registar grátis. Outra funcionalidade é ter estatísticas no evento, do alcance que está a ter e outras informações interessantes. Por isso, é uma boa prática criar eventos no Facebook. Existem outras redes sociais que têm eventos, nomeadamente o Google Plus. Não é uma rede social tão utilizada, não é tão importante, naturalmente. E depois, existe a rede social dos eventos. Alguém sabe qual é? É um social media, uma plataforma só para criar eventos. É onde está a gente que apresentou há pouco? Não, por acaso não está lá. A pergunta é difícil, portanto, não apareceu nos slides. Se calhar já utilizaram, quase certeza que alguém já utilizou ou já passou para esse site. Até existe uma plataforma, a que eu estou a pensar não é portuguesa, mas existe uma plataforma portuguesa também. É a mais conhecida, é o Eventbrite. Não sei se já ouviram falar.
Sim, creio que será americano. Eventbrite. Não sei se alguém por acaso tem um marcador. Se tiver, eu até escrevo. Se é por aí, se não. Portanto, é Eventbrite. Mas tem aqui nos slides à frente também. É o nome da plataforma. O que é que podem fazer mais? Podem fazer publicações de posts no Facebook de vários formatos, não ser só imagem ou ser só vídeo. Portanto, Eventbrite é uma ferramenta fundamental para a gestão de eventos. Fundamental. O que é que esta plataforma faz? Cria uma página para um evento, cria inscrições, se o evento for grátis não pagam nada pela plataforma, gera bilhetes, envia lembretes automaticamente antes do dia do evento e no evento que vai decorrer. Os bilhetes depois podem fazer check-in na entrada. Ele tem uma aplicação em que, com a câmara do telefone, aponta para o bilhete e faz check-in. E conseguem ter uma listagem de quem está, quem é que falta. Uma gestão profissional. Dá para ter métodos de pagamento, dá para oferecer bilhetes, se houver bilhetes pagos e grátis, dá para colocar configurações de sala, portanto, é uma plataforma muito sofisticada para a gestão de eventos. Portanto, quando pensam num evento, é obrigatório ponderarem se utilizar esta plataforma faz sentido. Para alguns casos, sim, para outros não, dependendo de como é que querem gerir os bilhetes. Mas sim. Esta plataforma é uma plataforma mais empresarial, não é uma plataforma tão social como o Facebook. Certo, certo. Ela é específica para criar e gerir eventos, portanto, mesmo para isso. Portanto, não é uma rede social, é uma plataforma de gestão de eventos. Uhum. Já entrou no Eventbrite? Já. Ok, exatamente. Eu recomendo mesmo que criem uma conta gratuita e que depois experimentem até criar um evento para ver as potencialidades. É incrível que isso, tudo o que vocês imaginarem na gestão do evento, ele faz. Se for pago, é claro que vai reter uma comissão dos pagamentos efetuados, mas isso é normal. Os pagamentos são feitos outra vez? Podem ser feitos, pode ter gestão de pagamento diretamente no Eventbrite. É muito utilizado o Eventbrite. Mas em Portugal existe também uma alternativa portuguesa de plataforma também, que é tickets qualquer coisa, mas se calcularmos Event Ticker ou Event Tickets, vamos encontrar várias e vai aparecer lá uma portuguesa. Ou seja, mas em Portugal não é utilizada a Eventbrite? É, sim, sim. É utilizada. E utilizado. Esse do Tickets é mais para... É uma plataforma portuguesa, é uma alternativa. Mas isso é mais para... Também é, mas é idêntico. Portanto, sim, para gestão de eventos, para emitir também bilhetes. O Eventbrite existe há mais tempo, portanto, naturalmente está mais madura, tem mais funcionalidades, mas existem mais opções. No Facebook, o que eu recomendo também é a diversificação de posts. Portanto, estamos já a falar um bocadinho do vídeo. Naturalmente, a imagem. Se vocês quiserem criar um cartaz atrativo de um evento, como é que fazem? Não sei se vocês têm disciplinas na área de design, provavelmente não. Não faz parte da natureza do curso, é normal. Mas, então, ninguém aqui é designer, pois não? Como é que vocês vão criar um cartaz? Se estiverem numa empresa em que tem um designer, excelente. Se tiver a empresa puder subcontratar, excelente. Se a empresa disser, ah, fizeste aí o curso de marketing, faz-me lá um cartaz. É o que normalmente as empresas pensam, que são super-heróis. Como é que vocês vão resolver a situação? Vão dizer, não sei fazer, vão pedir a alguém, vão fazer um paint. Como é que vão fazer isso? Vai fazer no Word. Ok, pronto, interessa é ter uma solução. Existe o publisher, certo, mas por acaso está a falar, não sei se era essa a pensar, o Microsoft lançou algum tempo atrás uma plataforma para criar imagens, não tanto para cartazes, mais para flyers, mas com produtos. Tem modelos, para é uma espécie de um publisher simplificado online. Mas existe uma alternativa muito, muito interessante. Já ouviram falar no canvas.com? A Lisandra já, não é? Portanto, já dominas aqui o digital. O Canvas é a solução para muitas coisas. Canvas.com. Permite criar imagens para todo tipo de redes sociais.
Ok? Já cá está. Permite criar imagens, cartazes, capas para eventos, capas, imagens para enviar por e-mail. Para... É gratuito, que é a boa notícia. Canva.com. Eu vou escrever no quadro. Vou já escrever então. Eu vou escrever, vou aqui a More. Portanto, Canva.com. Eu vou mostrar as possibilidades que esta ferramenta tem e depois vou clicar num exemplo. Olhem, podem criar um póster, um Facebook post, uma apresentação PowerPoint, modelos, Twitter, Pinterest, Instagram, Tumblr, uma carta, vou ver, a ideia que deu há bocadinho, uma carta visual, uma carta normal, uma capa de revista, um currículo, também interessante para criar currículos visuais, um certificado, infográficos, enfim, tem muito, muito tipo de recursos. E a grande vantagem é que quando escolhem um modelo, já têm as medidas certas. Por exemplo, estávamos a falar no póster, vamos ao póster então. Ele também exporta o ficheiro, tanto para a web como em PDF para imprimirem. Imaginem, cria este póster, agora é só dar dois cliques e alterar como quem trabalha num Word ou PowerPoint. Super fácil. Dou dois cliques e posso editar, posso alterar elementos, tem várias categorias, texto, fundos, ou posso fazer upload das próprias imagens. Com esta plataforma, conseguem criar rapidamente conteúdos para todos os meios digitais ou para imprimir. Isto não quer dizer que agora os designers não vão ter trabalho e vamos passar a usar isto. Isto quer dizer que, quando vos é solicitado conteúdos e não tendo competências na área, podem utilizar ferramentas que permitem ter um resultado profissional, se fizerem aqui um bom layout, rapidamente. Mesmo designers, eu costumo referenciar esta ferramenta em informações, e mesmo alguns designers utilizam para inspiração, porque a exigência hoje em dia para publicar conteúdos nos meios digitais é tanta, diária, que chega uma altura que não temos ideias. Então podemos nos inspirar com centenas de modelos prontos a utilizar. A grande vantagem, quem não é da área ou quem está na área de marketing ou área de vendas, vai ter sempre estas necessidades e às vezes não tem recursos para subcontratar. Então pode ter um resultado profissional rapidamente, custo zero. Não estou a dizer que o custo zero é sempre o melhor caminho, mas em alguns casos é o único caminho disponível. Então, especialmente em realidades empresariais pequenas, não é? Então esta é uma ferramenta que para tudo no digital é muito importante, muito interessante. No Facebook podem ter mais tipos de publicações, como o carrossel, que são aqueles vários blocos que podemos navegar, o slideshow, o Facebook permite agora fazer um slideshow com várias fotografias, alguém experimentou? Sim. Carrega 7 fotos e ele faz um vídeo com as fotos. A ferramenta foi melhorada, agora fica em 16:9. Depois, naturalmente, os álbuns de fotografias para um evento têm uma boa prática. Decorreu o evento, registrei fotografias e criei um álbum desse evento. No evento temos a capa, podemos ter bilhetes, podemos partilhar um vídeo, podemos convidar amigos, mesmo criando como página. E, portanto, é uma ferramenta de divulgação interessante. Tem ainda uma outra vantagem os eventos. Existem inúmeros sites que são agregadores de informações de eventos. Já devem ter visto, quando vão pesquisar ao Google um evento, vai ter um site que agrega eventos e dali vai ter ao Facebook. Portanto, estes dados vão ser todos copiados por outros sites e, por isso, colocar aqui os links do site do evento e informações completas ajuda a otimizar para pesquisas e a disseminar o evento. Estou-me a lembrar de um site que é allevents.com. É um site que automaticamente está sempre a importar conteúdos de eventos do Facebook. Portanto, criar um evento e colocar a informação completa, saem beneficiados com isso, porque aparecem nesses sites, existem muitos, para ajudar a otimizar essa informação a aparecer. O evento Facebook também gera um QR Code. Esse QR Code pode ser utilizado para, através do telefone, ir diretamente ao evento. O QR Code é utilizado em meios físicos, normalmente, portanto, para fixar em cartazes, em flyers, numa carta, onde nós quisermos, na universidade, espalhar essa informação e, com o telefone, consiga aderir ao evento. Aqui um exemplo de carrossel, portanto, são várias imagens.
E vídeo 360? Já alguém viu vídeos 360? Ou fotos 360? Exato. Mas em todas as direções. Porque há duas formas. Há uma que nós vemos em panorâmico, que é um semi 360, e depois há um outro formato que vemos em esfera, mesmo em todas as direções, tanto em foto como em vídeo. Isto para eventos é fantástico. Fizemos também, mais uma vez, na feira, na Expanor, também fizemos um registro em 360. E como é que isto se faz? Requer sempre uma câmara especial. Não há nenhum telefone que consiga fazê-lo, pelo menos com um toque, captar em todas as direções. Os conteúdos 360 permitem também alimentar a realidade virtual. A realidade virtual são aqueles óculos que nós colocamos e que permite depois ver então os conteúdos. Portanto, aqui é um vídeo e aqui temos fotos, aqui com o efeito Tiny Planet, em todas as direções. Querem experimentar fazer uma foto 360? Sim, tanto entusiasmo. Está mais um bocadinho. Então, é com esta câmera. Com esta ou com outra, que seja 360. Esta, por acaso, é 360. Então, como é que isto funciona? Vão ver que isto não dói nada. É como ir ao dentista. Eu vou colocar no selfie stick só para dar um ângulo mais interessante. E agora até ia utilizar o tablet. O tablet, acho que está aqui. Agora vamos ver. A Torre Eiffel? Ai, disse nunca vi, deve ser fantástico. Olha, uma excelente ideia para uma foto 360. Mas aqui não é bem 360, ele já tinha um bocado com o selfie stick. Ele pegou o selfie stick, ele ligou só o robô ao satélite e o satélite tirou a foto a partir da câmera dele. Porque ele está. A câmera está tirada mesmo com eles onde eles estão. Eles vêm-se para a foto, como se fosse o satélite a captar a fotografia deles. É capaz de ser isso que vamos fazer aqui. Porque parece uma foto tirada de drone. Só pode. Ou foi um drone. Pode ter sido um drone. Não capta em todas as direções, não é? Ah, estou curioso para ver. Como é que se pode encontrar essa foto? Ok. Então agora vamos fazer o 367. Vai ser a foto 360 mais famosa aqui do I7. Portanto, o que é que eu estou a fazer? Estou a ligar-me à câmara, por Wi-Fi, para conseguir ver aqui e transferir de imediato a foto para ir para as redes sociais. Podia, se eu quisesse, carregava aqui no botão, ela tirava direto. Mas assim acaba por ser ainda mais interessante. Ok, estou-me a ligar à câmara. Ok,
Já está. Ah, fantástica. Este é 360, foi com isto. Parece tirado de satélite. É um selfie stick e uma câmera destas. Está incrível essa foto. Olha, está-me a dar ideias. Já me estão a dar ideias. Eu não tinha o que fazer no fim de semana, já sei onde acabou. Até, olha, boa ideia. Torre dos Clérigos, olha, é uma boa ideia. Já alguém tirou lá uma foto, 360? Ora vejam se encontram alguma foto 360 lá. Isso aqui era uma grande foto. Bem, eu vou já voltar a experimentar a câmara que ela está a ligar. Ah, já está a dar. Ok, já está. Ok, portanto está aqui a câmara e eu aqui consigo ver a imagem. Por isso, eu posso... pode ser daqui. Portanto, podem olhar para a câmara. Vão ver um efeito idêntico. Portanto, pode ser assim. Podem estar a olhar para a câmara. Podem estar a dizer adeus. Um, dois, três. Já está. Parece a Torre Eiffel. Vamos ver. A vantagem de... existem muitos tipos de câmaras. A vantagem desta é que ela cabe no bolso. E muito fácil de utilizar. Olha, já está. Vou tentar mostrar daqui, mas eu talvez vá publicar, é mais fácil. Está a foto em todas as direções. E se fizer assim, aquele efeito que fizeram na Torre Eiffel foi assim. Chama-se o efeito Tiny Planet. Esse efeito é o Tiny Planet. Que é com base nesta foto. Eu vou partilhá-la no Facebook para vos conseguir mostrar ali na projeção, que é mais fácil. É claro que aqui é uma sala, mas até com estes efeitos no teto até fica engraçado. Deixem ver assim ao contrário. Mas isto fica giro quando temos, sei lá, na natureza, uma envolvência. Num jardim, por exemplo, fica muito giro. Eu vou partilhar agora a fotografia. Como? Dá para reproduzir vídeos de 360. Sim, mas teve que ser gravado em câmaras 360. O YouTube e o Facebook reproduz. Mas ele foi gravado em câmara 360. Podem? Sim, sim, podem. Basta mexer com o telefone. Sim, eu vi isso. Sim, pois foi. Agora tenho aqui a foto. Ok, já partilhei, deixa ver se ela ficou bem, porque às vezes vai no outro formato.
Não era bem isto. Bem, e depois o resultado final, tal efeito de Tiny Planet, estão a ver aqui, que é idêntico àquela da Torre Eiffel, porque consegue-se depois alterar. O normal da 360 é com o smartphone, eu rodo o smartphone e vejo em todas as direções. Transmissões em direto, é importante em eventos, como esta que estamos aqui a fazer ou demonstramos através do telefone. Depois utilizarmos o Instagram, também é importante, as histórias do Instagram. Já utilizam as histórias do Instagram? Sim? Claro, claro, exato. Esse claro foi, mas claro que sim. Sim. E explicam situações. Certo, sim. Acho que é muito melhor a questão disso, não é? Notoriedade, pelo menos. Depende de como é que isso é feito. Tanto o Snapchat como o Instagram permite as histórias, não é? O Instagram copiou as histórias do Snapchat. E esta é uma forma diferente de nós mostrarmos conteúdos. Eu também utilizo regularmente. É uma forma mais informal e nos eventos faz muito sentido. Isto porquê? Se eu publicar uma foto no Instagram agora, interessante, mas se eu tiver a publicar uma foto a cada 5 minutos, vou ser um bocadinho chato. Mas nas histórias pode-se estar sempre a publicar peças de conteúdo, porque é uma história que eu estou a criar e, portanto, ao longo do evento, vou adicionando histórias em fotos ou vídeos, até 10 segundos, para ficar lá esse conteúdo que posso fazer download, e no Snapchat também. Portanto, este é um formato muito interessante. Há rumores que também no Facebook Messenger vão implementar uma funcionalidade idêntica. Pois. Só que ele, lá o jovem, não quis vender. Quem é que utiliza Snapchat? Ou quase toda a gente? Quase toda a gente utiliza Snapchat. Snapchat é essencialmente para um público mais jovem, como se pode verificar aqui. Eu também sou jovem, há mais tempo que vocês, mas utilizo Snapchat. O público mais forte até à faixa dos 18, depois 18, 25 já é menos forte, mas ainda utilizam, e dos 35 para a frente já decai muita utilização. Como? Sim, Snapchat ou Instagram Stories utilizam bastante. E por isso, se me quiserem seguir, se vocês não tiverem mais nada para fazer, interessante, podem-me seguir, eu vou publicando lá algumas coisas. Há uma ferramenta muito interessante para eventos, que é Google Fotos. Quem tem Android tem esta aplicação instalada, Google Fotos, ora vejam. Quem tem iOS pode instalar a aplicação. E esta aplicação é fantástica. O que é que isto faz? Google Fotos. Eu vou mostrar aqui o ícone. Já alguém utilizou o Google Fotos? Utiliza? E como é que utiliza a aplicação? Exatamente. Google Fotos, é este ícone. Google Fotos. Tem aqui as fotos todas e vídeos. Para já, é um backup ilimitado de fotos e vídeos. E depois ele começa a criar vídeos automaticamente, GIFs e fotomontagens. E depois, para eventos, o que é interessante? O que nós costumamos utilizar? Podem ir à parte de vídeo e, dizem, e perguntam querem fazer um vídeo, não é? E depois podem escolher até 50 peças de foto e de vídeo para ele automaticamente criar um vídeo profissional. E é mesmo um vídeo profissional, com música, com efeitos, podem colocar o texto e tudo. E depois exportam para redes sociais, sem marca d'água, gratuito. Esta é a ferramenta mais simples e poderosa atualmente para criarem vídeos rapidamente de um evento, com base só em fotos, só em vídeos ou mix das duas. Imaginem, tiraram 50 fotografias. O que é que vão fazer com 50 fotos? Algumas colocam no Twitter, algumas no Instagram, algumas carregam no Snapchat, imediato, ou nos Memories. E depois podem pegar nessas fotos e criar um vídeo slideshow para pegar nesse vídeo e depois colocar no YouTube, no Facebook, no Twitter, etc. É um registro diferente. E com este Google Fotos, é uma ferramenta obrigatória quem está a fazer eventos, a gerir eventos, utilizar para fazer um resumo em vídeo, no próprio dia. Por isso é que eu reforço esta ferramenta. Fazer um resumo em vídeo passado uma semana, isso não é um bom trabalho. Faz sentido no próprio dia, no dia a seguir, no máximo, para manter a atualidade enquanto as pessoas se lembram do evento. Passado uma semana já o mundo
estado avesso. Sim, pode tirar várias fotos ao local, enfim, se tiver registros em foto ou em vídeo, depois pensa, como é que eu vou criar um vídeo? Vão ao Google Fotos, opção vídeo, selecionam as peças, ele produz, podem alterar depois a música, o estilo, porque ele tem vários templates, portanto é a forma mais simples e profissional e grátis de fazer vídeos, com base em fotos e vídeos, naturalmente, é a ferramenta mais interessante, nós próprios utilizamos, nós fazíamos edição de vídeo, utilizamos ferramenta de edição de vídeo, mas chegamos à conclusão que é muito mais eficaz utilizar esta ferramenta. Por isso, Google Fotos, obrigatório utilizarem em eventos. Ainda é muito desconhecida esta ferramenta e é muito simples de utilizarem. Quem tiver no computador, basta ir a fotos.google.com. Quem tiver no smartphone, basta ir à aplicação ou à loja e escrever Google Fotos, aparece, instala e vão ver que está lá as vossas fotos todas. Até é possível instalar no computador um programa que ele sincroniza uma pasta que quiserem, por exemplo, a pasta dos vossos eventos, sincroniza para o backup online. Depois ele começa a produzir vídeos automático. Também é bom, também funciona como uma nuvem. Exatamente. Exatamente, sim. Ou até para pesquisar, por exemplo, pesquisam lá fotos de praia, vai aparecer as fotos todas de praia, ele reconhece os conteúdos das fotos. Ou montanha. Documentos, exatamente, também organiza por documentos. Sim, sim, é fantástico. Mesmo fantástico. Google Fotos. Google Fotos. Portanto, se escreverem fotos.google.com, acedem no computador ou então na aplicação. Mesmo para quem não vai gerir eventos, para fins pessoais é interessante ou para quaisquer outros fins profissionais é igualmente interessante. Depois também é interessante, em alguns casos, criar páginas específicas, um mini website ou uma landing page para evento. Se vocês estão a organizar um evento, por exemplo, como vou dar de novo o evento que se realizou na Hispanor, que foi criado um mini-site até para o evento, e existem plataformas de se criar em muito pouco tempo, sem nenhum conhecimento, páginas de apresentação de evento. Então, uma das plataformas é esta aqui, Instapage, que até podem utilizar se quiserem em trabalhos, na disciplina, podem utilizar, é grátis durante 30 dias. Portanto, desafios até a utilizar, é tão fácil como trabalhar uma ferramenta de Office, mas muito poderosa, porque podem desenhar os elementos que querem, ter um formulário de inscrição, um contador, do tempo, quanto tempo falta para o evento, um vídeo, uma imagem. Publicam a página, divulgam nas redes sociais. E quem quiser inscreve-se na página, ficam logo com os dados. Portanto, é a forma mais profissional de terem inscrições no evento. A forma mais, sem ser esta, que se vê muitas vezes, é com o Google Forms. Não é que esteja errado, mas esta forma é mais profissional e mais eficiente. Mas na falta de mais recursos, um Google Forms sempre é melhor do que inscrições por e-mail, que é a forma mais amadora possível. Que se vê muito, mas, enfim, cada um faz aquilo, os meios que tem disponíveis. E, portanto, convém que as landing pages sejam eficientes, sejam rápidas, tenham uma chamada para a ação no botão, que seja muito pouca informação para se perceber rapidamente o que é que se trata. Portanto, não se trata de uma tese de mestrado, mas sim de passar a informação em 5 ou 10 segundos. Tem aqui um exemplo, outro exemplo de uma landing page em socialmedia360.eu, até a landing page do novo livro que lançamos, que também tem um sistema de chat. Termos um sistema de chat pode ser interessante para perguntas que as pessoas vão fazendo, dúvidas que têm que se calhar eu nem imagino. Quando lançamos o evento, está na nossa cabeça a informação, mas pode gerar dúvidas no utilizador que nós nem imaginamos. E o chat ajuda a dar este suporte. Existem soluções grátis de chat. Zopin é uma delas. Live Chat Inc. Não é grátis, mas é interessante. Portanto, o Zopin é uma solução de chat para andarem a chatear. Depois temos aqui um exemplo também de um site em WordPress. Fomos ao site wordpress.com, criamos um site grátis para ser o diário do lançamento do livro que fizemos. Então as fotos que os leitores vão tirando enviam para nós e publicamos ali, com vídeos, com referências na comunicação social, colocamos aqui neste site. Vantagens, é grátis, é rápido, nunca vai abaixo por falta de pagamento porque é grátis. Às vezes os problemas de registrar um domínio e ter alojamento, wordpress.com.
Às vezes os problemas em eventos, registra-se um domínio com o nome do evento, temos o alojamento, mas depois, por alguma razão, imagine que é até uma escola que está a organizar, deixou de ter orçamento, não renovou, ou os alunos já foram à vida deles, perdeu-se a informação, e o site vai abaixo e perde-se toda a informação. A vantagem de utilizarmos também plataformas grátis é que elas estão sempre disponíveis. A desvantagem é que se calhar são mais limitadas, não é? Mas tem a vantagem que criam, não se preocupam com nada. Para eventos é uma excelente solução. Há de haver eventos que exigem uma plataforma grátis, outro pode ser necessário pago, depende do evento. Mas esta é sempre uma boa solução, nós próprios também a utilizamos. Em paralelo com domínios registados e alojamento. Portanto, é uma solução paralela que cumpre a função de ter um diário do evento. O Eventbrite, cá está, aquilo que eu referi há bocadinho. O Canva, que eu também vos mostrei há bocadinho. Solução para criar imagens para tudo e mais alguma coisa. Até para trabalhos, quando vocês vão apresentar um trabalho aos vossos professores, podem fazer uma capa bonitinha. Portanto, Elisandra, já pode ser mais exigente na parte gráfica do trabalho, porque já tem uma ferramenta para fazer a parte gráfica, tanto da capa como dos conteúdos. Portanto, dos conteúdos que vocês estão a criar, um infográfico, portanto, já podem criar conteúdos mais impressionantes ainda. Utilizar o e-mail, como referiu inicialmente, temos aqui um exemplo de uma comunicação por e-mail que fizemos. E para terminar, deixo aqui uma iniciativa que nós começamos este mês, que é um curso totalmente grátis online, de melhorar a presença nas redes sociais de marca pessoal, a vossa presença. Todos nós temos a nossa marca, que é para a nossa vida, não é? E vamos trabalhando essa comunicação nas redes sociais, que é assente, pode ser assente num site ou num blog, em criar um CV atrativo, imagem ou vídeo, uma presença nas redes sociais e trabalhar o networking. E neste endereço, vascomarcos.com/marca, pode se inscrever totalmente grátis, é totalmente online, livre de horários. Vai começar no dia 31 de outubro, por isso são todos convidados, quem desejar, pode se inscrever. Mas é pessoalmente ou é... Isto é essencialmente para fins de marca pessoal, mas isto aplica-se a um evento ou aplica-se a uma empresa também. Portanto, é aplicável a outras áreas. Qualquer pessoa que se querem inscrever. Não. Se é pessoalmente. Online. Online. Sim, online. Começa dia 31 de outubro. Sim. É online, depois ficam disponíveis os conteúdos a partir desse dia. Sim. Portanto, não tem que estar a uma hora específica. Os conteúdos depois ficam disponíveis. Ficam logo disponíveis. Por isso, agradeço imenso a vossa atenção neste momento. Foi um prazer estar aqui convosco. Não sei se querem colocar alguma questão ou se temos tempo para colocar alguma questão ainda. O Twitter em Portugal não conseguiu expandir a semelhança de outros países. Alguma razão especial? Qual é a sua interpretação? Qual é a leitura? Boa questão. Em Portugal não ter se virado a forma como. Boa questão. De facto, o Twitter não é a rede social mais utilizada em Portugal. Já teve melhores dias também. Isto nós acabamos por adotar o Facebook e ficamos com essa rede social. Outra das razões também é a questão dos 140 caracteres, que em outras regiões funcionavam por SMS, que foram os primórdios, e que fez com que a adesão fosse maior. Em Portugal isso não chegou a funcionar. E depois também tem a ver com, de acordo com os países, as regiões, há redes sociais que ganham mais ou menos utilização, por várias razões. Por exemplo, no Brasil, o WhatsApp tem uma utilização incrível, muito maior que em Portugal. E, portanto, de acordo com os países, há redes sociais que são um bocadinho mais predominantes. Sim. Por outro lado, o Twitter também, neste momento, está a atravessar uma fase um bocadinho, eu diria, que difícil, porque o Facebook está a ganhar um poder muito grande, então surgiu o Instagram e o Snapchat, que acabaram por apoderar, portanto, cá por não restar muito tempo para estar em muitas redes sociais ao mesmo tempo. Por outro lado, o Twitter tem características únicas, que se calhar o que eu tenho mantido vivo, que é o caso da hashtag. Se repararem, por exemplo, em programas de televisão, a rede social utilizada para interagir é o Twitter. É a única rede social que é possível interagir por hashtag em texto. A única. É aquele cardinal que nós colocamos. Colocamos o cardinal. Cardinal I7, por exemplo, permite com que outras pessoas encontrem os conteúdos. É a cola dos conteúdos nas redes sociais. E a hashtag é importante. Eu acredito que o Twitter poderá vir a afirmar mais. Em Portugal é utilizado essencialmente pela comunicação social, por opinion makers,
por um público um bocadinho mais especializado, talvez, ou mais informado tal, na área, exatamente. Esse público é muito utilizado. E quando nós queremos saber uma tendência de um assunto, é no Twitter que utilizamos por causa disso. Mas, de facto, não é a rede social em Portugal. Mas, por exemplo, no, nos Estados Unidos, já foi a rede social, se bem que agora esse espaço está dividido com mais redes sociais. E já agora perguntando isso, isto é importante estarmos atentos, porque as coisas mudam muito rapidamente. E o mais importante neste mundo é estar atento àquilo que está a acontecer, o Instagram Stories, o Snapchat e outros fenómenos, e se fizer sentido ir para lá, eu ir para lá rapidamente, porque as coisas mudam cada vez mais depressa e eu tenho que estar atento a esses fenómenos. Portanto, é muito exigente, de facto, a presença no digital e nas redes sociais, precisamente pela velocidade de alteração, mesmo a velocidade de alteração dentro de cada plataforma, que todos os dias estão a ser ajustadas, todos os dias mesmo. Por isso, esse é um desafio gigantesco. Da nossa parte, nós tentamos sempre, regularmente ou diariamente, ir publicando essas notícias em formato de vídeo, como forma de fornecer valor à audiência, que deve ser a melhor estratégia possível estar no digital, é entregar conteúdos que interessam ao nosso público-alvo e não que me interessam a mim, que é o que normalmente as empresas fazem. Vou publicar conteúdos que quero vender, em vez de publicar conteúdos que vão servir à audiência. Dá mais trabalho, mas a relação é mais duradoura. Sim. Sim. O Wi-Fi morreu, sim. Mas, por exemplo, no tempo do Wi-Fi, no Brasil, era o Orkut que utilizavam. E depois desapareceu o Orkut, porque já não existe. Rapidamente o Brasil passou a utilizar o Facebook. Como é que é o futuro do Facebook? Tem que perguntar. Olha, essa é uma boa pergunta. Sim. Como é que vê o Facebook? Acho que ainda tem muitos anos de vida. Naturalmente, como tudo, aprendemos no marketing, tudo tem o seu ciclo de vida, não é? E o Facebook também terá. Mas, ao contrário do que se via dizer algum tempo atrás, que o Facebook ia acabar, ainda se vê, ainda se antevê muitos anos de vida para o Facebook, por várias razões. Primeiro, pela dimensão que tem e pelo esforço que nós já investimos no Facebook, pelas ferramentas que disponibiliza, pela sua velocidade de adaptação, está a evoluir numa velocidade incrível. Está. E reparem, se vocês pensarem em comunicar no digital, nas redes sociais, não há como fugir do Facebook. E, portanto, acaba por ser uma máquina muito grande de gerar dinheiro em publicidade, o que lhes dá cada vez mais poder de aquisição de outras empresas, como foi o WhatsApp, como foi o Instagram. Portanto, está muito, muito infiltrado. É difícil nós conseguirmos prever, porque se andarmos para trás 5 anos, muitas das coisas que estão hoje, algumas se calhar conseguiu-se prever, outras não. Mas eu diria, arriscaria a dizer que os próximos 5 anos vão ser ainda de muita pujança para o Facebook, especialmente se ele souber acompanhar tudo o que está a acontecer no mundo, que eu acredito que sim. Mas pode acontecer muita coisa. Os próximos 5 anos vão ser incríveis em termos de evolução. E vão surgir redes sociais novas. Às vezes basta um tiro no pé, por exemplo, imaginem, em questão de privacidade ou em termos de utilização que a rede social faz dos nossos dados, fazer algo desinteressante ou grave e nós fugimos para outra rede social. Ou o Twitter tornasse mais interessante, ou, enfim. Mas, estas coisas, tirando as variáveis que não conseguimos controlar, eu diria que o Facebook vai continuar a ser, os próximos anos, a curto prazo, a rede social. Mas vai surgir espaço cada vez mais para redes sociais específicas de nicho, como é o Instagram, como é o Snapchat, como é o Twitter, acaba por ser específica, como é o Google+. Algumas delas, sim. Sim. Algumas delas mais nisso, sim. O Facebook não foi vendido há relativamente pouco tempo? Não. Pode ter comprado alguma rede social, o Facebook. Existem rumores que o Twitter vai ser vendido. Pois. Sim, sim, diga. Certo. Agora, os outros fundamentos para chegar ao Facebook, o Facebook já não está no pai de uso, já há os outros. Certo. Aplicações. E acho que isto tudo parte de uma idade. Quando nós chegamos ao Facebook, e vai falar muito que tem, está a começar agora a sociedade, fala muito de Facebook porque não conhece o resto. Portanto, ter Facebook, não sei se é um pai de uso ou outra aplicação, vai no caminho da nossa
está a falar num aspecto interessante. O Facebook já tem aquele fator de cansaço. Daí se calhar também a sua pergunta, que é, Facebook já estamos um bocadinho fartos, temos pouco alcance, se não pagarmos temos pouco alcance, a não ser que seja conteúdos muito interessantes, já começa, ou seja, aquele fator de já não nos surpreende, ao contrário de outras redes sociais mais atrativas, como é o Instagram, como é o Snapchat, são mais atrativas. Portanto, acredito que o Facebook vai ter a capacidade de conseguir superar isso, porque ainda se não, irá decair com o tempo. Mas terá a capacidade disso. Ou mesmo que não tenha, reparem, o Facebook tem 1.7 mil milhões. No mundo, cerca de 3.3 mil milhões têm acesso à internet. Portanto, cerca de metade da população, 7.4 mil milhões de população. Portanto, o Facebook tem muito para crescer, mesmo para o público que está mais verde, que está para começar. Se for esse o público do Facebook, ainda assim, tem outro tanto para crescer. Portanto, outro tanto para crescer são pelo menos 5 anos. Não diria que as pessoas não vai haver 100% de acesso à internet nos próximos 5 anos, mas que vai haver 70% nos próximos 5 anos. Enquanto o Instagram neste momento modificou as histórias em direto, ou aquelas coisas todas no Snapchat, o facto de nós mostrarmos um vídeo antigamente era 30 segundos que nos permitia, que não tinha que ser para funcionar, agora é 1 minuto e pouco. 1 minuto, sim. O Facebook, ao contrário, só criou o mesmo direto. Eu já tenho o Facebook há alguns anos e quando apareceu pelas memórias, que acho que é fantástico. Sim. O Facebook também está a fazer uma coisa muito interessante que mais nenhuma rede social tem e que vai prender em muitas empresas. Ele está a criar uma série de ferramentas para qualquer organização, seja empresa ou não, conseguir ter uma presença no Facebook e resolver todos os seus problemas de comunicação. Basta pensarmos. Em termos de conteúdos, tem tudo, incluindo os diretos. Em termos de publicidade, quando se pensa em publicidade altamente segmentada, o Facebook é a maior máquina de publicidade altamente segmentada. Maior. É diferente de publicidade no Google. São duas coisas distintas. Mas em termos de segmentação, não há nada que chegue aos calcanhares do Facebook. E também, quem quer... Há um outro pormenor. Facebook Leads, que é a possibilidade de recolher o nome e o e-mail automaticamente sem a pessoa escrever os seus dados. Isto já está em funcionamento. Os bots. Já ouviu falar nos bots, que é a possibilidade da vossa página responder com inteligência artificial ao vosso público. Atendimento automático. Isto é bem-vindo. Só falta aí CRMs, que eu acho que vem aí. Bots. De sistemas automáticos. É que, por exemplo... Inteligência artificial. Eu sei que os restaurantes, neste momento, têm as páginas do Facebook. E as pessoas vão lá e põem 5 estrelas, 4 estrelas, 3 estrelas, mas se colocam 1 ou 2, ou até 3 estrelas e fazem um comentário, eles têm que ter alguém, constantemente, para responder um prazo de uma hora, um prazo de 2 horas. Sim. Às críticas menos boas. Mas isso vai continuar a existir, vai ser importante. O que ocorre é que nas mensagens do Facebook pelo chat, não é? Aí já existem páginas que têm inteligência artificial para responder. Agora já parece que está a escrever. Sim, mas é diferente. O que eu estou a referir é mesmo inteligência artificial no chat. Imaginem ter um call center automático a trabalhar para vocês. Portanto, se repararem, o Facebook está a criar soluções para todas as necessidades de uma organização. Está a fechar o círculo, que vai ser fechado agora em 2017. E por isso, as empresas vão ficar muito dependentes do Facebook, vão investir mais, e as pessoas estão todas no Facebook porque têm soluções interessantes. Agora, também é importante nós não dependermos só de uma rede social no meio digital. Porque quando se depende só do meio, já sabe o que é que acontece, não é? E o digital do Facebook porque também é uma forma de comunicação. Sim, e na verdade é onde nós chegamos a mais pessoas, mesmo sem pagar. Por isso... No mundo profissional utilizam para reuniões, sim. Entre nós, não. Exatamente, sim. Sim. É Facebook. A chamada de vídeo. Exatamente. Mais alguma questão? Se tiver alguma questão, pelo Facebook. Não. Bot. É sim. Que vai estar disponível em breve para todos. Muito obrigado pela vossa presença e uma salva de palmas para vocês por terem esta atenção toda.